bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Dessa vez estou aqui com a Multi, a melhor youtuber do mundo, tudo bom? Acho que não, eu tô brincando. Mas galera, é o seguinte, dessa vez a gente tá aqui pra uma batalha de construção com o tema estátua da Júlia versus estátua da Multi. Só que antes eu tenho um desafio pra fazer pra vocês. Eu quero ver quem consegue deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações usando essa parte aqui da mão, a parte de trás da mão. Será que o pessoal consegue, Multi? Meu Deus. Tem que tentar fazer tudo isso, deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Eu quero ver quem que vai conseguir, hein? E eu também queria mandar um salve pra Laura Rosa, um salve pra Ariela e um salve pro Álvaro Vieira, que me seguiram ou no Twitter ou no Instagram. Mas se eu você seguir quiser... também, aí? Ah, você me seguiu? Então um salve pra MultigrãoBR. Eu falei que eu ia te mandar um salve. Ah, é verdade. Galera, me segue lá no Instagram que eu mando um salve pra vocês, tá bom? Eu sempre escolho 3 pessoas pra mandar um salve no começo do vídeo. Hoje foi 4, né? Porque teve uma presença especial, não é mesmo? Que me seguiu no Instagram. Tô brincando. Mas, ó, galera, me segue lá, beleza? O link tá na descrição, tá aparecendo aqui embaixo da minha facecam. E chega de enrolação. Ó, comentem aí quem vocês acham que vai ganhar. Se vai ser a minha estátua. Ou se vai ser a estátua da Multi. Que, no caso, vai ser a minha, com certeza. A então, minha. Eu já tô vendo vocês comentando aí. Júlia. Comentando aí, tá maluquinha da cabeça? Comentem aí quem vocês acham que vai ganhar. E depois vocês comentem quem vocês acham que ganhou quando a gente terminar, beleza? Basicamente, a estátua vai ser da nossa skin, tá bom, Multi? Então eu quero ver... Meu Deus. Oh, dá pra droga. Se... Nossa, mentira que fez isso. Que droga. Era pra explodir o meu lado. Era. Ah, nossa, parabéns, hein? Caramba. Caramba. Parabéns, você foi muito bem. Ai, meu Deus, galera, é só uma Multi mesmo pra fazer isso. Não acredito que eu perdi essa. Ai, que peninha, que peninha. Bom, eu vou colocar aqui a minha personagem pra eu ir olhando, né? Pra não fazer besteirinha. Vou colocar aqui eu. Eita, tô escrevendo errado. Assim. Pronto, prontinho. E aqui, tira o nome. Feliz Natal! Né? Feliz Natal pra você também! Que isso, que palhaçada é essa? A gente tá em julho. Maluco. Que você tá falando, Multi? Nós somos doidas da cabecinha. Ai, meu Deus, você que é maluca da cabecinha, né? Dá-me tu cosita. Hã? Dá-me tu cosita? Já passou essa fase. É, realmente. Aqui, beleza. Vou colocar bonitinha aqui. Pronto, legal, agora que minha sim. A skin não dá pra ver. A sua skin não dá pra ver por quê? Porque não, tá, não dá pra ver. Coloca um NPC. URL da minha skin. Ah, verdade, por causa da textura, que né? Que bacana. Por causa da textura, não é? É. Ah, tudo bem, Multi, tudo bem. Enquanto isso, eu já tô aqui construindo. Por isso que eu tô preocupada. E você fique aí, atrasadíssima. Entendeu? Tô brincando, eu te espero. Tá querendo que eu... Não se preocupa, eu te espero terminar, tá bom? Só que eu sou obrigada a te esperar. Pronto, agora vamos lá. Vamos ver se eu consigo... Tá, Multi, vira pra mim, Multi. Que isso? Tem que colocar aí da rotação. Bom... Eu tô pensando em fazer uma coisa, deixa eu pensar. Eu tô pensando em fazer uma coisa. Oh, palhaçada essa. Ah, que palhaçada essa. Começou, vocês estão vendo, né, galera? Vocês estão vendo. O que ela faz? Ui. Olha. Ai, ai, viu? Tu gosta quando eu faço isso? Gosto, adoro. Nossa, minha cara de que adora quando você faz isso. Opsi. Caramba, viu? Nossa. Eu adoro quando você faz isso. Ah, eu acho que não vai dar certo. Conhece assim. Essa música? Conheço. Quem não conhece essa música, hein? Cara. Pois é, não. Quem não conhece essa música é... Não, quem não conhece a música... Não, na verdade tem gente que pode conhecer, que esse filme é meio antigo, né? Ah, a gente pode estar ficando velha, Multi, a gente não sabe. Esqueceu? Ficando o quê? Ficando velhinha. Velhinha. Você já vai ficar velhinha. Já sabe dessa referência aí, quem sabe não sabe. Um, dois, três. Vamos lá. Aqui agora, eu acho que eu tô fazendo meio grande demais.
Espero que não. Ou eu tô, não sei. Vamos ver. Não, eu tô fazendo muito grande, gente. Não, pelo amor de Deus. Não, é, vai ter que ser assim, vai ter que ser assim. Tu não exagera, vai caber. Garoto. Não vai caber desse jeito, calma. Ai, meu Deus. Ó, a minha vai ficar amazing, só pra te avisar. Vai, né? Vai, quero só ver. Quero só ver. Calma. Galera, eu vou tirar aqui. Mano, que eu quero... se prepara, velho, só isso. Ah, eu não sou. Eu vou ser sincero, eu não sou muito bom em construir essas estátuas de Minecraft, não, viu? Eu sei que não. Tu vai fazer grandona ou tu vai fazer tamanho normal? I don't know. Ai, ai, eu desisti de fazer gigantona. Mas assim tá ótimo. Assim tá ótimo, porque senão eu vou ficar aqui até amanhã. Até amanhã fazendo a estátua da Julia. Ai, ai. Não é uma boa, não é uma má ideia. É, né? Porque eu me livro de ti por pelo menos 2 dias. Eu me... Ah! É! Eu também me livro de você! Não. Sim, sim. Não, porque tu ama minha companhia. Acho que não, hein? Acho que não. Acho que você tá muito convencida. Será? Aham, tá muito convencida. Calma, vamos lá. Beleza. Um, dois, três, quatro. É. Vai, continua aí dando spoiler aqui. Okay. Continua aí dando spoiler, Multi. Continua aí dando spoiler. Três, quatro. Vamos lá, galera. Quatro? Tá fazendo errado, tá fazendo errado. Não é quatro, Multi. Não é quatro, Multi. Você está fazendo errado, Multi. Caramba, Multi. Você... Oh, dá pra ficar quieta, por favor? Eu tô te pressionando, tá pressionando? Tá. Caramba, Multi! Foi. O que você tá fazendo errado? Meu Deus! Nossa, caramba! Tá muito funcionando chato, a minha pressão? Você é muito chata, não é chata. É chato na audácia. É. Ó, oh, começou. É! Me respeita, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Precisamos de 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu quero aqui só te encher no saco. 10, 11. Você não gosta de me irritar, me imitando? Adoro. Então tá. Adoro. 5, 6, 7, 2. Obrigada por lembrar. Obrigada por lembrar. Obrigada por lembrar de novo. Obrigada por lembrar de novo. Eu sou muito idiota. Ei, ai, muito é idiota. Ah, é, né? Bonito, hein? Que bonito. Que bonito, hein? Que será? Você quer? Que isso? Ei, ei, ei. Pode parar de me copiar. Eu sei que tu gosta muito. Ah, é, né? Eu. Tá bom. Mano, será que isso aqui vai dar pra ver, velho? É que eu tô preocupada se vai dar pra ver, porque acho que não vai. Acho que não. Eu acho que não. É que assim, eu tô fazendo uma estátua de ouro, só pra... Estátua de ouro? Uhum. De ouro? Uhum. Tá maluca, Multi? É uma estátua de eu ouro. É pra fazer uma estátua, tipo um boneco do Minecraft. Ah, mas a minha vai ficar mais bonita, então. Que? Relaxa. Eu tô fazendo com bloco da colorido. Eu não. 5, 6. Meu Deus, tá bom então. Eu, hein? Como é que vai fazer o negócio de ouro? Ah, minha filha. Tecnologia é tudo. Tá, né? Aham. Quero só ver essa palhaçada, vai ficar galera. Sensacional, velho. Vai ficar. Quero só ver essa palhaçada, pode galera. Ver. Que a Multi tá aprontando aí. Quero aqui só ver. Eu sempre apronto as melhores aprontaduras. Lá é. Meu, eu botei a minha bonequinha aqui do lado pra olhar assim, mas eu já sei de cor o negócio. Sério? Eu tô fazendo sem olhar quase. Agora que eu fui olhar uma vez. Exagero, exagero na maionese. Por quê? Porque eu não sei a minha skin de cor. Não sabe a sua skin de cor? Como não? Não, é porque a minha skin é bem mais difícil que a tua, né? By the way. É, realmente, realmente. Então vamos dar aquela coisa da segurada que chama. Aqui, tô brincando. Ai, ai, viu? Ai, que beleza. Fazer desse tamanho? Deixa eu ver como é que é aqui. Será que tá bom, velho, isso daqui?
Mano, eu tô eu com acho medo. Que não. Eu tô com um medo, tá ligado? Não, mas aí, galera. Aqui teria que vir mais pra frente, né? Ai, ai, tomara que dê certo isso aqui que eu tô fazendo. Tomara que dê certo o meu, tu tá de boa aí, tu tá suave. Ai. Tomara que o meu fique bom. Não, tomara que o meu fique bom. Aí coloquei, então. Calma, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ah, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Beleza. Funcionou perfeitamente. Já era. Vamos lá. Dá pra ficar quieto? Pode ficar quieto. Não. Acho que não. Eu acho que não, Multi. Ai, ai, sinto muito. Sinto muito. Ai, que beleza. Tô muito chata, velho. Meu Deus do céu. Gente, alguém me tira daqui, por favor. Olha! Ah, é. Beleza. Eu não aguento mais olhar pra tela fria desse computador. Ah. E aturar essa Julia. Nova paródia, galera. Servidor. Eu não aguento mais isso daí. Nova paródia do YouTube. Isso aí, eu preciso fazer xixi, xixi. Ó, oh, ficou yeah. Bom, hein? Eu sei que ficou. Gostei. Uou, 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 xixi. Xixi, gente, não para. Ai, meu Deus, essa vai, foi ótima. Sai daí, vem aqui. Não, sai daqui, vai. Dá ou fora, que eu não aguento mais olhar pra essa Júlia que é muito chata. Meu Deus! Eu preciso de ajuda de alguém. Não, beleza. Ninguém. Beleza, Bush. Mas aguenta, essa menina é um problema. Já entendi, já. Um, dois. Aqui, vamos lá. Aqui vai ser difícil. Tô acabando, hein. 2, 3, 4, 5, 6, tá acabando, Buti? Você está acabando? 10, 11, 12. Não tô acabando. Não está acabando? Não, nem perto. 12. Como não? 12. Nossa, vai ficar muito maior do que era pra ser isso aqui. Não, um, não dois, gostei. Três, não quatro, gostei. Cinco, tira. Seis, sete, oito, tira, nove, tira, dez, tira, dois. Que eu não gostei. Aqui, tampa. Vamos mano, lá. Ferrou pra fazer isso, né? Tipo, eu tô ferrada? Não sei nem o que eu tô fazendo. O que tu mais. Tá fazendo? De ouro? É. Não diga! Caramba, você só descobriu isso agora? Parou. Galera, ela só descobriu agora que não vai dar certo. Fazer de ouro, caramba, Multi. Ó, minha, tá bonitinha, gostei. Nossa, eu gostei da minha, juro, tá bonitinha. Nossa, é a primeira vez que eu faço a cabeça da Júlia bonita, porque toda vez que eu tô... Ah, não, tu não fez cabeça... Ah, nossa, não, mano. Não fiz a cabeça, eu fiz a estátua Deus, toda, eu né, eu, ô, Marizona. Olha, mais verdade agora é certo. Agora eu peguei ranço. Eu preciso fazer a cabeça da Júlia na estátua da Júlia, não sei se tu embolou sabe. Embolou aí, embolou? Eu não. Um, dois, três, quatro. Não, vai ter que tirar isso aqui que não deu certo também. Beleza? Agora aqui a gente vai fazer o seguinte. Ó, tô acabando, hein? Só pra sua informação. Olha! Que mal educada essa menina. Tá precisando de umas aulas de boas maneiras. Ah, ah é, né? Ah, não, pera. Olha, tu me ah, respeita, não, cara. Pera. Galera, a Multi já fez aula de boas maneiras. Já mesmo. Vocês têm vontade de fazer aula de boas maneiras? Comentem é aí. É legal. É mó bom pra aprender as coisas. Que chato. Só de pensar, eu já fico imaginando uma velhinha dando aula. Não, mano, o pior é que a minha professora de etiqueta, gente, ela era nova, ela era mó bonita. Aí ela dava aula no MEC. Ah, é, porque velhinho não pode ser bonita agora. Não, pode, mas tipo, tô falando assim, ela era porque ela mó... não era uma velhinha, eu entendi. Não, não era uma velhinha. E ela era mó, tipo, ela era bonita, eu fiquei tipo, mano, realmente vai ser uma velhinha que vai me dar aula. Sem problema se fosse, mas é que, meu Deus, tipo, ia ser mais difícil ainda de aturar a aula de etiqueta. Mas não, era uma mulher mó legal.
3, 4. É. Entendi. Eu não faria aula de etiqueta, eu não tenho paciência pra essas coisas. Não, não, tu mesmo, tu realmente, assim, mas... Mas, tipo, é muito bom pra tu... Porque tem várias coisas que a gente nem sabe, sabe? Que existem, tipo... o jeito que tem que cruzar as pernas. E isso é muito importante, tipo, pro trabalho, quando a gente vai exportar, né? Realmente, que chato. Sério, é verdade! Que chato! Tô brincando. A menina, em vez de dar um bom exemplo... Eu gostei da aula de etiqueta, tô falando que eu gostei. Eu gostei, eu fiz e gostei. Tu foi contra a tua vontade e depois tu começou a gostar? É, exato. Eu fui contra a minha vontade e eu só queria ir pra aula de etiqueta sempre, tipo... Sério? Sim, mano, porque é muito legal. Porque ela não só mostra a etiqueta, mas ela mostra que as pessoas de alto escalão, tipo rainhas, reis, elas realmente fazem o que ela te ensinou. Então isso é muito da hora. Elas fazem o que ela ensinou, entendeu? Entendi. Então isso meio que torna o negócio ainda mais legal. Entendi. É muito legal mesmo. 1, 2, 3. Continua não querendo fazer aula de etiqueta. Vamos para o próximo capítulo. 6. 1, 2. Eu acho que eu acabei, hein, Multi? 6, vai sim. Eu acho que eu acabei. Pera aí, tia, por favor. Não se preocupe, eu te espero. Tia! Tu não tem outra opção. É, não tem, então eu espero, né? Ainda bem. Bom, galera, acabei, eu acho. Não, tu vai esperar agora. Tu vai ficar aqui no vídeo Falta comigo. Falta muito? Não. Então vai logo. É, ó, galera, não, tem não uma coisa bom. Pra falar. Não ficou bom, cancela. Então você tem que refazer, né? Não, já terminei. Eu gostei da minha, hein? Eu gostei da minha estátua. Pra mim tá igualzinha, sério. Eu tô fazendo uma estátua de ouro. De ouro ainda? Meu Deus. Vai porque, dar tudo errado. Porque é sensacional, aí. Entendeu? Amei. Meu, sério, tá muito legal. Eu gostei. Sério? Aham. Tá tão legal assim? Ih, começou a chover. Já que eu não tô fazendo nada, eu posso tirar a chuva. Ah, que bom. Tô fazendo alguma coisa. Então eu vou tirar e eu já volto com o vídeo. Termina aí, vai, muito termina. Eu acabei, isso aqui eu tenho uma coisa, aí eu vou ver o teu primeiro, tá bom? Ah, tá, calma, deixa eu só mostrar aqui pro pessoal que eu mexi no... Enquanto a Multi tava terminando, gente, eu arrumei aqui o cabelo atrás, não sei se vocês já contava, mas aí eu fui olhando ali, né, como é que mais ou menos, e ficou melhorzinho. E é isso, vai, pode vir, Multi, tá, tô indo, que a minha estátua está pronta. Cadê? Que vai, chata, vem que logo, chata. Quero ver a tua. Nossa, estátua chata. Vem cá, que é por aqui a minha estátua entrada. Ai, meu Deus, quero só ver, quero só ver. Bam! Nossa, que isso, que testão. Olha só que legal. Meu, que testão é esse? Só da tua testa aqui. Não, mas tá certo, não tá? Ai, eu não gostei, não. Não, não sei. Não sou eu que decido. Quem decide é o pessoal nos comentários. Mano, é que assim, ó, tu fez o quê? Tu fez um boneco, Julia, da Julia. Tu não, fez mas um boneco. Era isso que era pra fazer. É, eu fiz uma estátua de ouro, que é o que eu mereço. De eu ouro. Mereço uma estátua, estátua de ouro. Estátua, eu falei pra você, é o boneco do Minecraft. É uma estátua do boneco do Minecraft, entendeu? Tu fez. Tá, sim, mas não é? Olha aqui a reprodução. Entendi, mas eu não sei. Exata? O negócio tá... Ah, eu não sei. Galera, vocês decidem aí nos comentários se vocês gostaram mais. Tá lindo. Tá lindo, não. É que não, eu demorei muito pra fazer testa isso. Testa de total é 1, 2, 3, 4, 5 blocos de testa, galera. Não, mas cinco é que presta atenção. Não, sério, diminui um bloco aqui. Tá muito textuda a tua boneca. Mas deve ficar, não vai ficar proporcional. Deixa eu ver, calma. Não vai? É, não sei, velho. Tira, deixa eu ver. Era pra ser um quadrado, né? Ah, não, piorou. Né? Tô falando? Então bota o olho maior, melhor. Eu acho que o olho tá pequeno. Eu não sei, tá me dando uma impressão. Mano, mas eu fiz no Minecraft. Isso daqui é a proporção do Mine, véi. Eu entendi. Na minha skin é assim, a minha skin. Então, ó, deixa eu ver. Ó, minha testa é assim, olha pra normal. Mim, olha pra mim. Ai, aí que tá faltando a sobrancelha, por isso. Não, a sobrancelha tá aqui. Bobona, essa é a sobrancelha, ó. Porque esse bloco aqui é o preto, esse daqui é o verde, esse aqui é cor de pele, ó, esse aqui, cor de pele.
Aí, é, esse daqui galera. É o verde, ó. Esse entendi, aqui verde. Entendi. Mas, galera, porque é isso. Tá tudo certinho. Essa eu demorei muito pra fazer e eu mereço. Eu mereço a win, eu mereço a win mesmo. Demorei mais. Não tem o creeper atrás. Não, mas o creeper atrás ele era demais, eu não fiz. Não fez o creeper atrás. Mano, o creeper atrás era 4 blocos do lado. É, então, uma preguiçosa. Calma, calma. Então bota espera, aí, agora vai esperar. Não, bota aí, vai. Prontinho, aí ó, preguiçosa. Esque- tinha esquecido, né, do creeper atrás, que eu sei. Eu esqueci do creeper, né? Ih, ó, tá torto, tá torto. Pelo amor! Meu Deus, Multi! Tá bem aí? Calma, acho que é assim. Aê, deixa eu ver, deixa eu ver. É, tá... Não, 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 não. É assim, ó, só aqui. Só assim, não é? Deixa eu ver. Olha pra mim. É isso, ó, tá igualzinho. Não, tá muito comprido. Assim. Vamos fazer um teste, então. Aqui, ó. Calma aí. A gente vem aqui e... É isso, é isso. Pronto, consegui. Ah, tá no... Tá no... Agora sim, consegui. Consegui, consegui. Ó, tá acessando. Ah, verdade. É, agora sim. Tá, agora deu o creeper atrás. Mas, enfim, galera, essa é a minha estátua, entendeu? Minha estátua bonitinha. É melhor. Bonitinha. A minha de ouro. Ah, é. E a estátua a minha vale mais. É de ouro, né? Mas, a minha vale mais. É isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, não deixaram o like até aqui. É muito importante que vocês deixem o like. Meu Instagram é @multigrobr. Segue a Multi no Instagram. Me segue no Instagram também. E te pedir a não esquece que eu sempre escolho as pessoas pra dar um salve no começo do vídeo. Isso. E é isso. Dá tchau aí, Multi. Valeu, galerinha. Valeu, deixa o like. Falou e tchau.